Meus amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu quero começar esse vídeo bem diferente. Já mostrei vocês aí molhando as plantas, fazendo meu suquinho verde. E nessa manhã, como já tem muito tempo que eu não trago uma palavra assim, uma mensagem, né, pra vocês, hoje eu quero trazer essa mensagem aqui, ó. Tá escrita aqui, ó. De volta ao primeiro amor, que está lá em Lucas, Lucas 15, 24. Que é esse de volta para o primeiro amor? Aqui fala sobre a parábola do filho, né? Do filho pródigo. Mas eu não quero entrar nesse contexto tão profundo, mas eu quero entrar, falar para você, voltar ao primeiro amor. Voltar a ter esperança. Volta a ter esperança. Não deixa que a circunstância que está acontecendo nesse mundo, esse caos que está acontecendo, tire a esperança que Deus dá em você. A esperança de que tudo se faz novo. O filho pródigo desperdiçou, sim, aquilo que o pai tinha lhe dado, né? A herança que não era nem para ele ter recebido, porque o pai ainda não tinha morrido. Depois que ele desperdiçou tudo, ele voltou, né, se arrependeu, viu que, né, ficou todo sem nada, ele perdeu tudo. Mas ele lembrou e voltou atrás e voltou a procurar o pai. E quando ele voltou e procurou esse pai, o pai o recebeu com alegria e com amor. O que eu quero dizer nessa manhã? Que o nosso pai, o nosso Deus, ele vai te receber com o coração, assim, com braços abertos, com alegria nos altos céus. E a esperança que você tinha perdido, né, achando assim, nada para mim tá certo, nada para mim tá bom, nada. Hoje é o dia de você voltar esse primeiro amor e acreditar. Quando a gente acredita, Deus vê em você a esperança, a fé. Então volte ao primeiro amor nessa manhã, tá bom? E eu quero deixar já o meu beijo, né, e essa mensagem para você. Porque com certeza ele vai te receber braços abertos, vai colocar um anel no seu dedo e vai te, ó, dar outros novos vestimentos. Porque Deus, ele é assim. Quando a gente vai até ele, ele vem até nós, tá bom? Não perca a sua esperança, tá? Agradeça a Deus tudo que ele tem colocado na tua vida. As bênçãos, a maravilha, a saúde. Às vezes acontece de a pessoa ficar até doente, mas Deus dá força para você passar. De passar até por uma situação financeira difícil, mas Deus dá força e Ele não deixa você passar, perecer, ficar sem o pão, ficar sem a sua proteção. Então pense nisso nessa manhã, tá bom? Um beijo para você. Fique com essa palavra nessa manhã. Já tô aqui no banheiro, meu banheiro é muito pequenininho, então vou ter que colocar ele aqui em cima, posicionar aqui, que eu tô gravando do celular, e vou posicionar ele ali,
Não vai parecer totalmente meu banheiro porque é muito pequeno, gente. É um espaço assim de, acho que é de largura. Ele tem mais ou menos 1 metro de largura por, vamos dizer, 2,5 de comprimento. Ele é muito pequenininho. Então, para posicionar a câmera fica um pouquinho difícil, né? Mas a gente vai tentar. Banheiro, tá limpinho, né? Mostrei pra vocês como é que eu faço. Papel contact, esfrego mesmo, não sai. É um banheiro pequeno, mas é um banheiro que assiste bem a gente, né? Tá tudo cheirosinho. E é isso, gente. Então, bora lá. Já coloquei um tapetinho aqui no nosso banheiro. Coloquei aqui, aquilo ali, pra gente chegar pra cá. Coloquei o nosso tapete. E é isto. Então, bora lá fazer a nossa lasanha. Cansa, tá, gente? Cansa mesmo, mas tá bom. Mas tô feliz, gente, que a gente faz as coisas com carinho, agradece a Deus pelo benefício que Deus nos dá, né? Que é ter nosso lar. Graças a Deus. Vamos embora fazer a nossa lasanha agora.
gente, aqui é outro dia. Eu vim terminar esse vídeo, eu vi que eu não terminei, e já agradecendo vocês, tá? Espero que vocês gostem desse vídeo. Agradecer muito vocês mesmo por estar assistindo meus vídeos, tá? Fiz um cafezinho agora aqui, que delícia, pra comer com esses pãezinhos aqui, ó, que eu ganhei, que minha cunhada acabou de fazer. Tá quentinho, gente. E eu vou me deliciar aqui com esses pãezinhos aqui, lindos pães. E é isso, gente. Então, até o próximo vídeo. Que Jesus abençoe vocês. Um beijo pra vocês, tá bom?